A Conect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Conect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.conectsul.com.br. Um filhote de jacaré foi visto por volta do meio-dia desta sexta-feira, 10 de março, na praia do Lapiova, no Balneário Rebelo. O registro foi feito por um web espectador que acompanhou o animal por alguns momentos. Em contato com a Secretaria de Meio Ambiente, nossa equipe apurou que o animal faz parte do bioma, mas o fato é raro de acontecer. A Secretaria afirmou que irá acompanhar o caso.